De todos vos compadeceis, Senhor, e amais tudo quanto fizestes. Perdoai aos pecadores arrependidos, porque sois o Senhor nosso Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros irmãos, bem-vindos a esta celebração da Quarta-feira de Cinzas, em que iniciamos este tempo santo, esta caminhada que nos prepara para a Páscoa do Senhor, a que chamamos Quaresma, e que sem dúvida é uma oportunidade que todos os anos nos é dada de voltarmos o coração para Deus, de estarmos mais atentos às necessidades dos nossos irmãos, de darmos uma maior atenção também à oração, darmos uma maior atenção também àquilo que na nossa vida é desordem, procurar reconciliar-nos com Deus e uns com os outros. E hoje, neste dia muito especial, que o Papa Francisco pede e o mundo todo pede, que rezemos pela paz, tendo como particular intenção a situação que se vive na Ucrânia, vamos então iniciar esta celebração colocando todas estas intenções diante de Deus, pedindo ao Senhor que converta o nosso coração, converta o coração dos homens, converta o coração daqueles também que estão envolvidos em todo este conflito. Oremos. Concedei-nos, Senhor, a graça de começar com santo jejum este tempo da Quaresma, para que, no combate contra o espírito do mal, sejamos fortalecidos com o auxílio da temperança. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Vamos então escutar a primeira leitura. Leitura da profecia de Joel. Diz agora ao Senhor: convertei-vos a mim de todo o coração, com jejuns, lágrimas e lamentações. Rasgai o vosso coração e não os vossos vestidos. Convertei-vos ao Senhor, vosso Deus, porque Ele é elemente, é porque Ele é clemente e compassivo, paciente e misericordioso, pronto a desistir dos castigos que promete. Quem sabe se Ele não vai reconsiderar e desistir deles, deixando atrás de si uma bênção para ofrenda e libação ao Senhor vosso Deus? Tocai a trombeta em Sião, ordenai um jejum, proclamai uma reunião sagrada. Reuni o povo, convocai a assembleia, congregai os anciãos, reuni os jovens e as crianças. Saia o esposo do seu aposento e a esposa do seu tálamo. Entre o vestíbulo e o altar, chorem os sacerdotes, ministros do Senhor, dizendo: perdoai, Senhor, perdoai ao vosso povo e não entregueis a vossa herança à ignomínia e ao escárnio das nações. Porque diria eu entre os povos: onde está o seu Deus? O Senhor encheu-se de zelo pela sua terra e teve compaixão do seu povo. Palavra do Senhor. Refrão. O refrão: pecamos, Senhor, tende compaixão de nós. Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apegai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas. Pecamos, Senhor, tende compaixão de nós, porque eu reconheço os meus pecados e tenho sempre diante de mim as minhas culpas. Pequei contra vós, só contra vós, e fiz o mal diante dos vossos olhos. Pecamos, Senhor, tende compaixão de nós. Criai em mim, ó Deus, um coração puro e fazei nascer dentro de mim um espírito firme. Não queireis repelir-me das vossa presença e não retireis de mim o vosso espírito de santidade. Pecamos, Senhor, tende compaixão de nós. Dai-me de novo a alegria da vossa salvação e sustentai-me com um espírito generoso. Abri, Senhor, os meus lábios e a minha boca cantará o vosso louvor. Pecamos, Senhor, tende compaixão de nós.
Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, nós somos embaixadores de Cristo. É Deus que vos exorta por nosso intermédio. Nós vos pedimos em nome de Cristo, reconciliai-vos com Deus. A Cristo, que não conhecera o pecado, identificou-o, Deus, com o pecado por amor de nós, para que em Cristo nos tornássemos justiça de Deus. Como colaboradores de Deus, nós vos exortamos a que não recebais em vão a sua graça, porque ele diz: no tempo favorável eu te ouvi, no dia da salvação vim em teu auxílio. Este é o tempo favorável, este é o dia da salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: tende cuidado em não praticar as vossas boas obras diante dos homens, para serdes vistos por eles. Aliás, não tereis nenhuma recompensa do vosso Pai que está nos céus. Assim, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas, nas sinagogas e nas ruas, para serem louvados pelos homens. Em verdade vos digo, já receberam a sua recompensa. Quando deres esmola, não saiba a tua mão esquerda o que faz a direita, para que a tua esmola fique em segredo. E teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando rezardes, não sejais como os hipócritas, porque eles gostam de orar de pé, nas sinagogas e nas esquinas das ruas, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando rezares, entra no teu quarto, fecha a porta e ora a teu Pai em segredo. E teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não tomeis um ar sombrio como os hipócritas, que desfiguram o rosto para mostrarem aos homens que jejuam. Em verdade vos digo, já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não percebam que jejuas, mas apenas o teu Pai que está presente em segredo. E teu Pai que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Palavra da Salvação. Caros irmãos, dei as boas-vindas no início desta celebração e gostaria também de dirigir uma palavra a todos os utentes dos equipamentos sociais da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, que nos podem seguir também através desta transmissão da Eucaristia que dá início a este tempo santo da Quaresma. E, sobretudo, uma palavra para aqueles que se encontram mais sozinhos, que se encontram mais desanimados, que este tempo da Quaresma não seja um tempo pesado, mas, pelo contrário, seja um tempo de renovação, seja uma oportunidade de recobrar o ânimo. Como dizia a segunda leitura, este é o tempo favorável, este é o dia da salvação. E, portanto, é para abrirmos o nosso coração à salvação de Deus, é para abrirmos o nosso coração à esperança que Jesus nos dá, que fazemos este caminho. E este caminho é um caminho penitencial, é verdade. É um caminho, de alguma forma, exigente. É um caminho onde somos convidados, de alguma forma, a questionar o nosso modo de viver, o nosso modo de nos relacionarmos uns com os outros, o nosso modo de rezar, o nosso modo de sermos solidários, de partilharmos uns com os outros, o nosso modo de consumir, se assim quisermos. E se pensarem estes três conselhos, a oração, o jejum e a esmola, são interrogações que nos são colocadas para que tenhamos a oportunidade de repensar a nossa vida diante do modo como nos relacionamos com Deus, através da oração,
e também como nos relacionamos com os irmãos, porque a oração não é apenas uma relação com Deus, é uma relação que dá sempre frutos nas relações que estabelecemos uns com os outros. É a oração que faz aumentar em nós a fé, a esperança e a caridade. É a oração que faz aumentar em nós a generosidade. É a oração que faz aumentar em nós também um olhar positivo sobre a vida e sobre aquilo que nos acontece. E, acima de tudo, um olhar agradecido. E, portanto, diria que neste primeiro grande conselho do tempo da Quaresma, de avaliarmos, reforçarmos, esforçarmos-nos mais por ter um tempo de oração de qualidade e de encontro com Deus, pode depois residir também o crescimento nas outras dimensões. E as outras duas dimensões colocam em questão várias coisas. A esmola não é apenas aquela coisa que se dá, às vezes se calhar até emotivamente, ou às vezes para não termos, de alguma forma, consumições. Eu diria que a esmola é muito mais do que isso. A esmola toca a dimensão da partilha. Toca o facto de que aquilo que Deus nos confiou, aquilo que Deus nos dá, não é nosso. É para ser partilhado. Somos administradores. E, portanto, quando temos essa consciência de que tudo aquilo que Deus nos dá, sejam os bens materiais, seja o nosso tempo, sejam os nossos talentos, seja tudo aquilo que, de alguma forma, sentimos que o Senhor nos confiou, quando não nos fazemos donos das coisas e, pelo contrário, estamos numa atitude de partilha, então, sem dúvida, que esta atitude que o Evangelho de hoje nos convida, muda. E, portanto, é, acima de tudo, para sermos capazes de fazer a pergunta: como é que tem sido a partilha na minha vida? De que modo partilho, coloco à disposição aquilo que o Senhor me confia? E depois o tema do jejum. E o tema do jejum, nós às vezes associamos o jejum a estes dias de preceito em que somos convidados a ter um tipo de refeição mais frugal, enfim, seja carne ou seja peixe, não importa isso aqui como tema central. Diria que o tema central do jejum é o modo como nos relacionamos com as coisas que consumimos. O jejum, às vezes, que precisamos pode nem ser de alimentos. O jejum, às vezes, que precisamos pode ser de tantas coisas que na nossa vida se tornam dependência, se tornam, de alguma forma, lugar de não nos deixar fazer o bem. E, portanto, é também essa a grande interrogação que temos que colocar. Como é que nos relacionamos com as coisas que consumimos? E o consumo, repito de novo, não é apenas o tema alimentar. Pode ser muitos outros temas. E, se calhar, a grande pergunta também que temos que fazer neste tempo da Quaresma, neste ano concreto que estamos a viver, nestas situações difíceis que a vida nos tem trazido, desde esta pandemia que, enfim, que parece que está um pouco a abrandar, mas, por outro lado, estamos agora a viver também este período de insegurança com tudo o que diz respeito à paz no mundo. E, se calhar, é tempo também para perguntarmos como é que nós estamos a ser construtores de paz. Como é que nós estamos também a investir nas relações? Como é que nós estamos, de alguma forma, a valorizar o tempo que nos é dado para o aproveitar do modo melhor em benefício do próximo, em benefício de Deus e, em última análise, em benefício de nós próprios? E, portanto, caros irmãos, diria que o tempo da Quaresma é um tempo de oportunidades, é um tempo favorável. É um tempo em que podemos melhorar tantos aspectos da nossa vida se formos capazes de fazer, enfim, a ação necessária em cada uma destas dimensões. Como é que pode crescer mais neste tempo a nossa relação com Deus? Como é que pode crescer mais neste tempo a nossa relação com os irmãos, com aqueles que estão à nossa volta, com os que nos são confiados, com aqueles que sofrem, com aqueles que estão longe, com aqueles que estão perto? E perguntar também de que modo esta partilha pode entrar na nossa vida. E estamos a ver um tempo onde há tanta coisa que podemos fazer. Desde todas estas campanhas que têm havido para apoiar aqueles que estão a deslocar-se nestes territórios de guerra, e que não é apenas na Ucrânia, também noutros territórios de todo o mundo, até estarmos atentos às necessidades daqueles que estão à nossa volta. Continuamos a ter pessoas que vivem sozinhas, que vivem isoladas, continuamos a ter pessoas que não têm, se calhar, a dignidade necessária, os meios necessários para viverem dignamente, e, portanto, há tanta coisa boa que se pode fazer ao longo deste tempo onde somos chamados a vivê-lo de um modo mais intenso. E depois, diria de novo, também toda esta questão do jejum. E o jejum aqui, volto a insistir na ideia, não são apenas as coisas que dizem respeito à alimentação,
é tudo aquilo que cria dependência na nossa vida. E se calhar é bom pensarmos o tempo mal gasto que às vezes utilizamos, estas coisas que às vezes se tornam dependência e achamos quase que não somos capazes de viver sem elas. Diria que mesmo pode tocar o jejum de críticas, o jejum de queixumes, o jejum de estarmos sempre a ver só as coisas negativas. Tanta coisa que entra na nossa vida e que nós precisamos de jejuar e que nós precisamos verdadeiramente nos afastar delas. O Papa Francisco tem insistido imenso nisso, que o jejum seja algo que toque todas as dimensões da nossa vida, que não fique ali circunscrito apenas a um conjunto de preceitos. E, portanto, vamos hoje, nesta quarta-feira de cinzas, neste dia em que iniciamos este tempo quaresmal, pedir ao Senhor que este tempo seja um verdadeiro caminho de conversão, que seja um tempo favorável para voltarmos o coração para Deus, para voltarmos o coração uns para com os outros, para sermos responsáveis nas coisas que o Senhor nos confia, para sermos capazes de ter gestos concretos que permitam ir crescendo cada vez mais no caminho de Jesus, no caminho da santidade, no caminho da perfeição, que é este caminho favorável ao outro. E vamos então, novamente, insistir também neste dia, na oração pela paz no mundo, unirmos a todos os que sofrem, pedirmos a Deus que toque o coração de quem são os responsáveis por todo este conflito que se está a viver, pedir ao Senhor também que nos ajude a sermos solidários com quem está a sofrer e a vivermos unidos não apenas na oração, mas também com gestos concretos de generosidade, de partilha, que sem dúvida podem menorizar o sofrimento de tanta gente. Vamos então continuar esta celebração pedindo estas graças e entregando nas mãos do Senhor esta caminhada quaresmal que todos os anos somos chamados a fazer. Como repararam, no início da celebração omitimos o ato penitencial porque, na celebração da quarta-feira de cinzas, o ato penitencial é substituído pela imposição das cinzas. Por isso eu vou de seguida fazer a bênção destas cinzas e logo de seguida então podemos fazer a imposição, portanto fazemos uma fila, como habitualmente para a comunhão, e então eu farei a imposição das cinzas. É importante pensar que a imposição das cinzas é um rito antigo. Esta igreja foi testemunho de vários sermões, o famoso sermão da quarta-feira de cinzas do padre António Vieira. E a verdade é que é um momento penitencial, mas em que nós abrimos o coração à realidade presente e à realidade futura. E é isso que vamos pedir ao Senhor, que de facto este tempo seja um tempo de arrependimento, e arrependimento não é remorso, não é estarmos zangados connosco próprios, pelo contrário, é voltarmos o coração para Deus, é estarmos dispostos a recomeçar, é estarmos dispostos a fazer caminho. Vamos então pedir estas graças ao Senhor. Pomos-nos de pé. Irmãos caríssimos, oremos fervorosamente a Deus nosso Pai para que se digne abençoar com a abundância da sua graça estas cinzas que vamos impor sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Senhor nosso Deus, que vos compadeceis daquele que se humilha e perdoais àquele que se arrepende, ouvi misericordiosamente as nossas preces e derramai a vossa bênção sobre os vossos filhos que vão receber estas cinzas, para que fiéis à observância quaresmal mereçam chegar de coração purificado à celebração do mistério pascal do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.
Irmãos e irmãs, nós somos a Igreja Penitente a entrar no Tempo Santo da Quaresma. Oremos a Deus Pai Todo-Poderoso para que todos os homens se convertam e tomem parte na renovação pascal, dizendo: Ouvi-nos, Senhor. Por todos os fiéis da Santa Igreja, para que neste tempo favorável da Quaresma se reconciliem uns com os outros e com Deus. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens que governam as nações, para que sirvam lealmente o bem comum e façam verdadeiros esforços pela paz. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os discípulos de Cristo, para que se convertam e acreditem no Evangelho e, em segredo, deem esmola, rezem e jejuem. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos doentes e por todos os que sofrem, pelos pobres, pelos pecadores e pelos famintos, para que tenham quem os socorra e alivie. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Rezemos ainda pela paz no mundo, particularmente pela situação que se vive na Ucrânia. Oremos ao Senhor. Rezo ainda por todos os funcionários e utentes dos equipamentos da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, que também que nos seguem por esta transmissão. Peço particularmente por quem está mais sozinho, porque se encontra em situação de maior fragilidade, para que o Senhor também neste tempo favorável dê a todos a paz e a confiança. Oremos. Senhor nosso Deus, rico de misericórdia, que nos chamais a converter o coração, dai-nos a alegria de sermos salvos e guiai-nos pela força do Espírito ao longo deste tempo da Quaresma para a festa da Páscoa jubilosa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Seja vosso Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, este sacrifício com o qual iniciamos solenemente a Quaresma e fazei que pela penitência e pela caridade nos afastemos do caminho do mal, a fim de que, livres de todo o pecado, nos preparemos para receber fervorosamente a paixão de Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós nos ensinais, pela penitência quaresmal, a manifestar-vos a nossa gratidão, a dominar os excessos da nossa inclinação para o mal e a dar alimento aos que têm fome, imitando a vossa divina bondade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, Santo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Sempre, Senhor, a vossa morte. Clamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças que nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Patriarca Manuel e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos de verdade filhos de Deus, dizemos com toda a confiança, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. Pelas novas recomendações.
Felizes convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Não sou de ter presente, mas dê-me a palavra. Thank you.
Aquele que medita dia e noite na lei do Senhor dará fruto a seu tempo. Oremos. Senhor, fazei que este sacramento nos leve a praticar o verdadeiro jejum, que seja agradável a vossos olhos e sirva de remédio aos nossos males. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Chegamos ao final desta celebração, que inicia este tempo santo da Quaresma. Pedia que, ao longo do dia de hoje, procuremos corresponder ao pedido do Santo Padre de ter alguma prática de jejum e de oração, oferecendo pela situação de conflito que se está a viver na Europa. E se cada um conseguir dedicar algum tempo particular à oração neste dia, unindo-se a toda a Igreja e a todos aqueles que rezam, sem dúvida que Deus, que vê no oculto, nos dará a recompensa. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.